Olá, pessoas! Oi! Oi! Yo, bitch! Oi! Tudo bem com vocês? Como é que tá do lado daí? Eu sou a Madu Magalhães e hoje vamos ter muitos barulhos porque está tendo obra. Estou aqui na casa de Patibasco para variar. Mas é isso aí. Se tivermos uns barulhinhos, umas interferências, é por causa disso, tá bom? Tá ficando cada vez mais friozinho nesse Brasil, né, Brasil? Aqui no Rio tá bem mais ameno, mas em São Paulo tá congelando. Como vocês já sabem, vocês que acompanham o Snap, sabem que eu estou completamente na ponte aérea. Rio São Paulo, então eu congelo muito, congelo menos um pouco. Neste momento, minha vida está bem assim, ponte aérea total. Porque eu tô com esse cartaz de quinta a domingo aqui no Rio, trabalhando em São Paulo. De segunda a quarta, é isso. Nesse período que fico no Rio, estou sendo acolhida, muito bem acolhida por Paty Bastos. Então combinei com ela que eu ia fazer alguma coisa especial pra comemorar essa fase que a gente tá passando junto, minha mãe carioca. Então eu resolvi fazer uma sobremesa especial pra quebrar o gelo desse inverno. Eu resolvi fazer um fondue de frutas especial pra ela, todo decorado, com uma coisa que a gente tá muito viciada. Desde que a gente recebeu o download da Game Loft, a gente tá, tipo, completamente viciada num joguinho chamado Era do Gelo, Avalanche. É tipo aqueles joguinhos de fruta, sabe? E como vocês sabem que eu adoro coisas bonitinhas, eu estou completamente viciada, porque é bonitinho, cara. O esquilinho vem. É muito bonitinho. Me inspirei. Ontem eu tava com um pouquinho de insônia e fui olhar todas as fotos que vocês têm marcado no Instagram. E alguém me marcou nessa foto. Parece cenário de jogo, não parece? Falei, vou fazer então. Vou tentar fazer então um fundi especial para Paty Bastos inspirado em A Era do Gelo Avalanche. Entendeu? Não sei se vai dar certo, mas vamos lá. Depois eu até mostro o joguinho pra vocês verem do que eu tô falando, porque eu tô muito viciada mesmo. Vale a pena. Quem não arrisca, não petisca. E se você não arriscar, não vai petiscar. E você, lógico, adapte o teu aqui a pessoa pra quem você quer dedicar este fundi. Gosta mais. E aí você comenta aqui embaixo, dedico a fulana. Fulano, Beltrano, Ciclano. Inclusive, Paty Bastos chegou numa fase que eu não tô sabendo ainda, que eu estou nesse negócio que vai pra lá, vai pra cá. Mas ela já me disse que tem uns negócios de umas esculturas de fruta num jogo. Ela tirou alguns prints do joguinho pra me mostrar, tentar fazer pra ela. Vamos ver se vou conseguir, não sei se vou conseguir. E um dia eu vou chegar nessa fase lá, tá, Paty Bastos? Challenge accepted. True story. Vamos tentar montar um fundi especial pra Paty Bastos. Vamos lá. E pra fazer meu fundi, eu usei bananas. Kiwis. Uvas. Morangos. E uma imagem de referência do esquilo pra tentar reproduzir. E eu fui tentando montar com as frutas que eu tinha por aqui. Expectativa versus realidade. A imagem da referência dela é essa. Aí ela fez isso aqui. Tá igual, né, gente? Dá força a ela. Belo. Pra tentar reproduzir o tabuleiro, eu usei calda de chocolate. E alguns pedaços de todas as frutas. Esse sim, ficou lindo, eu adorei. E aí você pode pirar em qualquer ideia de qualquer tema que você quiser. E usar os pedaços de fruta pra montar o cenário que mais combina com você. Fica super fofo. E aí é só derreter duas barras de chocolate ao leite picado no micro-ondas. E adicionar uma colher de sopa de creme de leite. Tá pronto, agora é só desfrutar. Terminamos! Então pronto, tenho a minha mesa super especial para minha amiga. Você não vai querer aparecer, né? Eu aposto. Toda cagada, eu aqui. Temos a nossa mesa especial de fundi para quebrar o gelo desse inverno. Pra quem quiser saber de que jogo é esse que tanto a gente tá falando, é só vocês irem na App Store e baixar A Era do Gelo Avalanche. É muito legal. Vou aproveitar pra deixar o link do download na descrição do vídeo. E é isso. Gente, eu tô cheia de ideias de DIY pra fazer, muita coisa de decoração. Quando eu chegar na minha casa, vocês vão surtar de tanto vídeo que eu vou gravar de decoração. Continue acompanhando, que assim que terminar julho e terminar a peça, eu volto a fazer todos os vídeos de DIY, morrendo de saudade de fazer DIYs de decoração pra vocês. Vem muita coisa nova por aí. Tá super corrido, tá dando a hora de eu ir pro teatro agora, então vou me despedindo de vocês. Aqui eu vou deixar também todas as minhas redes sociais pra vocês poderem acompanhar. Meu Snapchat, que eu tenho postado bastante, pra vocês que ficam perguntando o que que está acontecendo. É só ir lá e seguir pra vocês saberem de tudo. E é isso, pessoas. Beijo, um queijo, uma fruta com chocolate. O som de cada voz.
direito.